pessoal, chegamos em mais uma estação do ano. Estamos no outono e por isso nós viemos aqui na casa da sogra para já te alertar, mamãe. Está na hora de comprar os itens indispensáveis para deixar o seu bebê muito confortável nessa nova estação. Vem aproveitar, nós estamos na casa da sogra. E para aquecer o seu bebezinho, tem cobertor Colibri apenas R$ 49,90. Tem banheira para bebês a partir de R$ 32,80. E para a segurança dos anjinhos, rampa anti-refluxo para carrinho, só R$ 15,90 e rede para banheira a partir de R$ 26,10. Afinal, todo cuidado é pouco. Completando as ofertas da semana, tem macacão em plush, vários tamanhos a partir de R$ 15,60. E para você que ainda não conhece a Casa da Sogra, anote aí. Nós estamos no centro, no calçadão da Rua 7. A loja fica aberta de segunda a sexta-feira, das 9 até as 19 horas, aos sábados, das 9 até as 16 horas. São muitas ofertas para você aproveitar. E detalhe, pode pagar com todos os cartões de crédito. Casa da Sogra, tudo para o seu bebê com muito carinho.